nome da liberdade, nós iremos para a batalha contra eles. Para que ninguém possa ver o que eles fazem lá dentro. Nossa única chance é o elemento surpresa.
Chegou? Dá um oi. Chegamos. Isso aí. Muito obrigado pela carona. Parece que chove, mas não é não. We'll be right back.
Música.